Bom dia, pessoal. Hoje vamos ensinar como é que tu podes ganhar dinheiro alugando as tuas próprias ações que estão na tua carteira. Sim, isso é possível. Queres descobrir como? Vamos lá? Olá, sou o Daniel, o host desse canal, o Investidor Club, um canal dedicado a investimentos, poupança e empreendedorismo. Mas antes de iniciarmos o vídeo, não te esqueças de subscrever o nosso canal de YouTube, meter um gosto, porque assim o YouTube sabe que é um vídeo de valor e faz crescer o nosso canal. Mas também não te esqueças de nos seguir aqui no Instagram, porque todos os dias colocamos informações espetaculares sobre investimentos, poupança e empreendedorismo. Vamos então até ao vídeo. Ora bem, como é então possível nós alugarmos as nossas ações para assim termos uma rentabilidade extra na nossa carteira? Primeiro de tudo, vocês têm que perceber que isso só é possível caso haja interessados nas ações, neste caso, em shortá-las. O que quero dizer com isso é o seguinte: existem dois posicionamentos na Bolsa de Valores. Ou tu compras uma ação com a expectativa que ela suba, ou tu podes apostar contra uma ação, ou seja, vender uma ação com a expectativa que ela caia. No entanto, quando alguém vende uma ação, tem um custo associado de aluguer. Sim, quem shorta ações precisa de pedi-las emprestadas a alguém que as tenha e pagará, consoante isso, um juro correspondente. Esse juro é determinado dia após dia, ou seja, se um short seller vender uma ação num dia e recomprá-la outra vez no mesmo dia, não vai pagar qualquer juro associado. No entanto, se passar um dia, aí pagará o juro desse dia. Ou seja, tu vais receber os juros de uma forma diária, consoante o tempo do short seller. No entanto, aqui uma particularidade muito interessante. Esse juro é muito variável e depende de dois fatores principais. O primeiro fator é a quantidade de ações disponíveis no mercado. Por exemplo, uma ação muito pouco líquida claramente terá menos ações, por isso, se alguém quiser shortar, terá que pagar um juro mais caro. Por exemplo, neste caso, a Zion, que é uma ação muito pouco líquida. No entanto, quem quiser shortar com ela, ou seja, quem quiser utilizá-la como uma posição curta, terá que pagar um juro de 1000% ao ano, ou seja, quem alugar ou quem detiver essa ação vai ter uma rentabilidade muito apetitosa, e nós já vamos falar dos valores concretos em que tu vais receber caso alugues essa ação. No entanto, há um segundo fator principal, que é o número de ações disponíveis para shortar, que é o short interest. Ou seja, quanto mais ações shortadas estiverem, também haverá menos ações disponíveis no mercado. Isso fará com que o juro seja alto. Por exemplo, o caso da GME, que está atualmente com um short selling muito elevado e uma taxa de empréstimo de 9%. Ou o caso da MC, quase nos 20% e tal. No entanto, caso tenhas uma ação muito sólida, muito líquida, por exemplo, como a Facebook, verás que caso alguém queira shortar essa ação, só vai pagar um juro de 0,9% ao ano. Por isso, são os fatores principais do valor das yields que tu recebes. No entanto, tu não recebes 100% desse juro. Ou seja, o teu broker fica com 50%, e tu ficas com 50%. Ou seja, no caso de caso tenhas a Zion e alguém queira alugar as tuas ações, tu, em vez de receber os 1000% e tal, só receberias 500% ao ano, mas mesmo assim é uma coisa muito boa. No entanto, vamos aqui a outras particularidades que tu tens que saber sobre o aluguer de ações. Primeiro de tudo, vamos à parte boa e depois vamos à parte ruim. A primeira parte boa é que tu não perdes o direito aos dividendos quando tu alugas as ações, ou seja, tu vais recebendo esses dividendos como iria receber sempre. Também podes vender a ação quando bem entenderes. Isso, quando acontece, o broker na prática força o fechamento da posição do short seller, porque te vai pedir, ou vai pedir ao short seller, a ação que tu lhe emprestaste. No entanto, aqui há umas partes um bocado ruins, que quando tu alugas uma ação, não tens direito de voto, mas também a pergunta que eu faço é quantas vezes tu votaste numa assembleia de acionistas. No entanto, também há aqui uma pequena parte que tu tens que entender. Como normalmente esse aluguer é para pessoas que querem shortar uma ação que ela faça cair,
tu ao emprestares essa ação, tu estás, de certa forma, a dar poder a uma pessoa com que faça com que caia uma determinada ação. No entanto, como sou apologista de uma análise fundamental, uma análise macroeconómica muito aceitável, então, claramente, quando nós compramos uma ação, é porque nós consideramos que essa ação tem valor, por isso, isso será o de menos. No entanto, sim, existe o risco de a pessoa que quem alugou a ação não conseguir devolvê-la. No entanto, existe aqui um protocolo muito interessante, é o seguinte: caso a pessoa que alugou a ação não consiga devolver a ação, então o broker dá sempre dinheiro do colateral, ou seja, o que quero dizer com isso é o seguinte: caso não te devolva a ação, vai-te devolver o dinheiro correspondente e aí, se quiseres, recompres na mesma ação, ou seja, na prática quase que fosse um sem efeito. No entanto, vamos aqui a outras particularidades muito importantes. Como é que eu posso então alugar as minhas ações? Ora bem, normalmente isso só acontece em alguns brokers. Porquê? Porque quando tu operas em brokers do tipo OTC, como essas ações não são tuas, então não tens direito de as alugar. Por isso, nessas plataformas, não tens a possibilidade de alugar as tuas ações. No entanto, também existem outras plataformas low cost que baixam os teus custos de uma forma brutal, no entanto, reservam-se o direito deles próprios a alugarem as ações, no entanto, tu não recebes mais por isso. Ou seja, tu tens que enviar um e-mail ao teu broker a perguntar se existe a possibilidade de alugar as tuas ações. No entanto, também que outro pormenor muito, mas mesmo muito importante, tens de atender. Tu não vais nunca conseguir alugar 100% das tuas ações, normalmente isso depende da quantidade de oferta e procura, por isso, se existir porque pouca procura, claramente são poucas as ações que tu vais alugar, por isso, não é uma rentabilidade assegurada, não é uma rentabilidade que seja otimizada, mas é sempre algum que vai cair na tua carteira e claramente isso vai fazer com que possas comprar mais ações ou reforçar, aliás, a tua carteira. Já agora, queria saber se tu já alugas as tuas ações, caso sim, metes já alugas, caso não alugas as tuas ações, clica aqui em baixo porque qual é a razão de tu não alugares as tuas ações. O que é que pensas sobre isso? E já agora também deixei no Telegram exclusivo do livro um link de um site onde vocês podem ver as yields atuais dia a dia que as ações estão a ser alugadas. Por isso existem algumas estratégias interessantes, no entanto não é no intuito desse vídeo falar sobre essas estratégias também complementares de alugar de ações, isso ficará para a próxima. Por isso deixo lá no Telegram do livro quem o tiver que acesse, que vai gostar muito da página web. E agora também não se esqueçam de adquirir o nosso livro Para de Perder Dinheiro, claramente terão acesso ao nosso Telegram, no entanto, o mais importante é a informação que aqui contém, tem muita matéria, muitas táticas e vocês vão ficar surpreendidíssimos com o que vocês vão compreender e aprender aqui. Para arranjarem, vai estar cá um link cá em baixo e agora, bons investimentos, portem-se mal e até à próxima.